Ah lá, começou. Vixe. Pera, deixa eu arrumar aqui, ó. Véi, olha o tamanho dessa arma. Isso aí não é arma, é um trem de carga. Aê! Olha o salãozão, ó. Olha o tamanho do bicho, vem até lá dentro. Dá uma olhada, ó. Nevoeiro aqui dentro, o que é isso aqui? Ó, fogo já, vou pra cá, sai daí, sai daí, sai daí. Munição, médico, munição, munição. Pega a munição, que aqui é um suporte e dá munição. Ó o gás, ó o gás, ó. Ó o gás do caramba, ó. Porra, quase me sufocou aqui. Ó, ó. Que isso, não cai? Bomba! Eu quase caí. Aí, aí, ó, peguei, nossa, na última bala. Me dá vida, ó, sumiu a caceta. Quê? Roubaram a caceta. Aí, valeu, parceiro, valeu, valeu, me dá a caceta aí. Foi em passe, ainda te ver. Ali, ali, ó. Vem cá, vem aqui a bomba aí, ó. Não! Aí, bom, me salvaram, ganhei o kill, mano. Aqui é doido, aqui é russo doido. Pega a munição. Cadê? Aparece aí, aparece. Ó, ó, ó lá, não vai entrar no salãozão, que o salão aqui é nosso. A granada aí. Mano, os caras querem me matar. Tentaram me matar. Ai, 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 tô levando tiro. Tá onde? Não vi. Eu vi, hein, cadê? Aparece aí, lá, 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 lá. Ah, mano, aquele cara blindado, grandão, velho. Aí é difícil. Aqui, ó. Passa a espada. Nossa, a espada dá na cara. Ih, filho, dá pé. Cê é louco. Munição aí, munição aí, ô, assalto. Cadê os caras? Estão aí? Não deixa entrar, não, que o salão é nosso. Olha o tamanho do salão, galera. Ó, isso aqui, ó. Ó, salão russo, mano. Bem louco. Opa, tem cara aqui. E aí, mano, é pra cair lá fora. Olha lá. Foi dois. Double, levar lá na bombinha. Double, levar lá na bombinha. Na cagada, galera. Sem querer. Aqui, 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 ó. Aí mataram o Lazarento. Vou pra cá, velho. Quem que tá berrando aí? Ó, mulher, munição, mulher. Ó, danada russa é armada, ó. Eu vou pra cá, vou lá pra A, velho. Eita, mano! Caramba, tem um ninho de dengue ali. Ah! Arrancaram minha boca fora. Tomou na jaca. Olha lá, olha lá. Ali, ó, no chão, ó. Foi. Opa! Mais um, doble rodo. Tem mais aí, tem mais aí. Ó, jogaram fogo, os caras estão vindo aqui, ó. Ô, caralho, pô, aí, aí, ó. Não deixa não, pega ele. Nossa! Aê, boa, salva eu. Obrigado, parceiro, obrigado. Bora, carrega. Carrega, aê. Falta o cinto de munição. Oxe, tem um cavalo aqui no salão, ó. Como é que pode? Espera que eu vou furar essa mula aí. Olha lá, mataram, capotaram o danado. Cadê os caras? Ali, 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 ó. Foi um. Ó, o cara queimando geral, ó. Pega a munição, pega a munição. Granada. Ai, gás! Ai, sai, sai! Põe máscara, cara. Vai me sufocar aí. Pega a munição aí, ó, assalto. É nóis. Munição pra você também. Aqui dá de graça. Aqui é doido. Ainda bem. Será que vai? Nossa, ela grudou no vidro. Trolhei! Olha lá, galera. Mais dois na janela. Ai, galera, se liga. Olha lá, galera. Se liga, se liga, se liga. Trolei! É, mano, que isso mata pela janelinha. A janelinha ali é o cão. Ô, gás, ô, gás, ô, gás, põe máscara, senão. Morre! Me dá vida aqui, médico, me dá vida aqui. Pega a munição. Galera, esse mapa é louco, mano. Salãozão aqui, ó. Tem que defender ele. Esse mapa aqui tem três bandeiras. Se não defender, a gente perde. Aqui é doido. Ó, ó. Campeão na cara de pau. Sai daí, pô. Vai defender lá embaixo. Vê só aqui, vê só. Ah, lá, passou um lá. Passou um lá. Ali, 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 ó. Peguei, mano. Opa, eu vi, hein, granada. Ó, ó lá, ó lá, ó lá. Jogou fogo, pilantra. Vem cá, entra aqui, vem. Aí ele, ó lá, ele lá. Na pistolinha, a pistolinha comeu. Mata. Aí, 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 nossa, lá. Sabuga. Ai, vou morrer, mano. Quase faleci. Ó. Vem cá, vem, entra aí, vem, vem. Opa. Aí, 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 aí. Obrigado, parceiro. Cara, aqui é 10. O médico aqui é 10, ó. Muita calma nessa hora. Pera aí, pera aí. Ó, ó. Ah lá, ah lá, ah lá. Matei o Godzilla, mano. Oh! Ai, ai, ó, ó. Ó, furaram minhas costas. Véi. Ó, um tanque aqui na porta, ó. O bicho tá aqui na porta. Pera aí, pera aí, pera aí. Será que dá? Não vai dar, não. Granada. Ó, bomba. Gás. Tá gás chato, mano. Dei isso aí. Cadê os caras? Estão aqui, ó. Eita, tem muito, mano. Céu. Morreu. Crivada de bala. Segura aí. Ai, ai, ai. De novo gás, mano. Pelo amor de Deus. Ó, assalte aí, ó. Ali, ó. Foi um. Ai, caramba. O cara tá ameaçando aqui. Socorro. Aí, pistola. Olha a minha vida. 4 de vida.
Eu tô aqui sobrevivendo na Rússia, socorro. Eu vou morrer, eu vou cair. Eu vou cair. Eu falei. Olha esse salão lotado, ó. Os russos defendendo o salão deles. Pega a munição. Cuidado aí, patrone. Cuidado aí, patrone. É da TB. Ei, patrone, o que é a granada. Aê, granada, é nóis. Tem mais aí? Bora pro salão, pô. Perdemos ele. Perdemos o salãozinho, perdemos. Agora tem que pegar de volta. Ali, ó. Tá da frente, cara. Sai daí, jumento. É nóis. Pega a munição. Tiro. Droga, caramba. Socorro. Abaixa, muito tiro. Ô, louco, jogaram o rojão em mim. Peguei. Carrega. Bora, avança, vai pro salão. Vai, cara, vai. Vamos pegar esse salão aí, pô. O negócio tá difícil aqui. Ali, ó, ó. Peguei um. Sabuca. Não cai, velho, que isso? Eu não consigo. Aqui, ó, mais um. Toma na cara. Obrigado. A espada. Não! Yeah, ah. Olha isso aí, ó. Como é que pode roubar minha espadada? Pega, ladrão. Granada Bachelá, Biriguis. Granada Bachelá, Biriguis. Aí, vamos ganhar. Patrone, dirigi. Vai. Ah, galera. Opa. Tá aqui o corno aqui, ó. Tá acabando. Peguei o último, vai acabar. Aê! Quê? Roubado isso aí, não vale skill. Ó, ganhei estrela, medalha. E o que é isso aqui? Aí, ó, mais munição, ó. Tô aqui, ó. É nóis, mano. Bora, acelera, bora. Vai passei aqui, ó. Olha o carro ali, ó. Aí, galera, você é nossa, bora. Aeroplano. Ó, avião! Não sabia. Pera, me dá o canhão aqui, pera aí. Bala na cara. Patrone, pega a munição. Bora, avança aqui, ó. Ali, ó. Cadê o cara? Tá lá dentro, ó. Segura aí. Vacilão. Me dá vida. Obrigado. Aí os caras me curou aqui, ó. Cara, o que tá acontecendo aqui? Ninguém tá atirando, velho. Sai daqui! Entra no buraco, agacha no buraco. Bora, avança. Vai pro buraco. Ai. Mano, os caras me alvejando a bala. Muitos tiros. Médico. Me dá vida. Aí, ó. Aí, cacetona grossa pra sentar nela e relaxar. Que isso, velho. Ó. Os caras quicando na caceta. Isso aí é granola. Eu vou avançar. Sobe, cara, não encalha não. Avança, galera. Aí, cai no morteiro, avança. Não para não. Vai. Eu vou entrar aqui, ó. Ah, não dá. Vai morrer. Que isso, mano? Caiu um cometa aqui em mim. Corre. Gás. Você tá aí, é? Então come a bala. Vacilão. Outra aqui, ó. Vai me matar. Granada! Socorro! Então segura o espadão. Que isso? Mata ele, pô. Segura B aí, não perde não. Bora pra D, pô. Fala é fácil, tá difícil chegar lá. Pega a munição aí, mano. Ah lá, levei os dois, ó. Salva eu. Valeu, médico, C10, parceiro, C10. Opa. Aê, peguei o lança-chamas, mas agora que eu vou fritar. Vem! Churrasqueira! Caramba, velho, socorro! Tá caindo muito tiro de cima aqui. Segura aí, mano. Estamos perdendo o objetivo Delta. Frita aí, vai. Um carro aqui, ó. Queima ele, queima esse carro aí. Cê é louco, mano. O negócio aqui é doido. Segura aí. Granada de fogo. Ah, queimei. Fogo neles. Avança. Vem com o cara. Você não aguenta não, filho. Aqui é fogo, ó. Vem. Volta. Ah, queimei na granada. Aí, granada. Granada! Pega ele. Isso. Tá aqui, ó. Ah, passei a pata na cara.
Olha lá em cima, campeando lá, ó. Mata ele aí, pô. Mata alguém ele aí. Tá lá. Aê, boa, desabara a casinha. Pega a munição. Ó o cavalo. Sabuga ele. Ó o sniper, ó. Ô vacilão, onde você vai? Morreu. Ah, um carro. Não. Não me viu. Sniper. Peguei. Ô carro, vem cá. Partiu a bomba. Destrói ele. Ai. Ô, louco, hein? Tomei na cara do trem. Me salva. Valeu, médico. Pega a munição. Eu vou ativar o patrone. É nóis. Vamos pegar essa C. Olha isso aqui. Tem um trem aqui do lado. Um trenzão aqui do lado aqui, galera. Se liga, ó. E agora? Agora ferrou. Lascou. Deu ruim. Peguei ele. Suporte aí, ó. Granada. Vai me matar, tá? Ah, Lazarento, é assim, é? Olha ele aí, ó. Peguei. Entra no vagão. Ai, caramba. Mano. É? Socorro. Ali, ó. Peguei o grandão. Vamos pegar essa aí, pô. Aí, chegou o comboio, ó. É isso aí, ó. Ó. Cavalaria. Não, esse avião aqui é inimigo. Fura ele. Fura esse avião aí. Pra demora. Ó, tô levando bala. Tão tirando em mim. Corre. Entra no buraco. Caramba, velho. Olha aí, ó. Tão me sabugando aqui no campo aberto. Socorro, galera. Socorro. Me dá vida. Valeu, médico. Entra no buraco. Sai. Cara, quem tá atirando? Olha, ó. Ó. Mano, tá passando muito tiro aqui. Abaixa a cabeça. Meu Deus do céu. Avião. Aí, ó. Avião comeu vivo, mano. Ervin. Olha isso. Caramba, se liga. Ali, ó. Mais um, galera. O negócio aqui é louco, galera. Vou nessa aí. BF1 deve ser russo. Jogando com os russos. É nóis aí, ó. Melhor pelotão. Segura o tamanho da arma, galera. Ó.